Parashat Shoftim. O pasuk da inicio a una parashá esta semana, Shoftim vesoterim titen leja bechol sheareja. Juízes e policiais você colocará em todos seus portões, quer dizer, em todas suas cidades. Asher Hashem Elokeja noten leja lishpateja. É muito interessante, a Torá repete tres veces, ¿cierto? Shofetim, Lotate, Shafetu etam mishpat tzedek. Diz o Or HaChaim HaKadosh o seguinte, e na verdade, que se a gente analisar e ver a quantidade de juízes que tinha na época dentro de Am Israel, era uma coisa, vamos lá, tinha o Sanhedrin grande de 71, na verdade, lá no Beit HaMikdash tinha 3 Sanhedrin. Lishkat Gazit, dentro do Beit HaMikdash tinha o Sanhedrin superior, de 71. Tinha Sanhedrin também no Beit HaMikdash, na Azara. Depois tinha Sanhedrin embaixo, no pé do Arabait, e fora em cada cidade e cidade. Con pocos habitantes, ya podía tener un Sanhedrin de 23. Y no tenía o Shofet. Tinha, ¿por qué de esa mitzvah? De tener jueces en todo, en Bedín, de Sanhedrin, status Sanhedrin, de 23. 23 puede até executar una persona. Sanhedrin de 23 tem força a executar uma pessoa. Para questões financeiras, normalmente, um Sanhedrin, Bedín de 3 é suficiente. Para a execução de uma pessoa, ou dar chicotadas para uma pessoa, ou coisa assim do gênero, com um Sanhedrin de 23 é suficiente. O de 71 só se usa para certos casos. De qualquer modo, tinha, em um terreno, era de Israel quanto é o tamanho dela, tinha Sanhedrin à destra e sinistra. Por que tanto? Entonces dice Or HaChaim HaKadosh que de Shelotane Adin Adalot el Amakom. Olha, si cada vez que la persona precisa julgar alguna cosa, tiene que ir hasta Yerushalayim, entonces eso faz com que tenha Ainu Yadin. Quer dizer, se atrasa o julgamento, se atrasa, não tinha atraso no julgamento. Não tem que começar um din e termina, será, sabe quando. Você começa hoje um processo e você não sabe quando termina. Não tem isso. Você começa o processo, tem testemunhas, os dayanim escutam as testemunhas, não tem testemunhas, se analisa o caso, se analisa a intriga que tem, se é uma briga entre duas pessoas, e o psak sai logo. Não tem Ainu Yadin. Por isso era necessário Shoftim em toda e qualquer esquina. Qualquer esquina tinha pequenas cidades. Cidade pequena. A Gemara diz em Masejet Sanhedrin, uma cidade que tinha 200, se não me engano, 210, menos de 300 pessoas, já podia ter um Sanhedrin de 23. E se tinha capacidade, se tinha Hachamim, tinha que ter um Sanhedrin de 23. A justiça, o mishpat, faz com que tenha emet e tenha shalom. A falta de justiça faz com que não tenha briga, tinha discussão, tinha intriga e tinha dúvida, inclusive. Na época que o Sanhedrin estava no Sanhedrin, no Beit HaMikdash, não tinha dúvida lógica. Porque qualquer dúvida lógica que tinha machloket, podia ter machloket entre 1, 2, 3, subia, se não era definido machloket, chegava até o Sanhedrin. Quando chegava o Sanhedrin, ya era definido, o asur o mutar, o permitido o prohibido, o puro o impuro. No tinha machloket. Todos los machlokot comienzan después que no tenemos más Sanhedrin. Por eso esa mitzvah de inicio de la parashá era muy importante. Shoftim, Beshoterim, eso que nos rezamos todo el día. Nos rezamos. Que Hashem ashiva shofetenu kebarishona. Que Hashem devolva o nuestros jueces. Nos rezamos para eso todo diariamente. La importancia de esto. Muy bien, pasamos más para frente. Tem uma mitzvah nesta parashá muito interessante. A Torá exige do Yehudi, exige e proíbe para o Yehudi ir atrás de todo e qualquer vidente, espiritista, não sei como todos os nomes e títulos que tem, escabruxo, o que você quer chamar. Todas essas coisas são proibidas pela Torá e está claro aqui, está claro na Torá, certo? חובר חבר, שואל אוב, ידעונים, מנחש, מחשף, מעונן, קוסם קסמים, מגו, מאג'יקו. Todo é proibido para a Torá. E quando a Torá, depois de citar toda a proibição, a Torá diz no versículo 13 do capítulo 18. Tamim tiei Hashem no queja. Seja íntegro com Hashem, se conduza com integridade. Explica e acrescenta Or HaChaim HaKadosh. Nos encontramos en Avraham Avinu, que Avraham Avinu, pelo mazal dele, pela influência dos astros em cima do momento que ele nasceu, etc., ele não podia ter filhos. E como Avraham Avinu se conduziu com Hashem, com Tmimut, com integridade, e confiou em Hashem, então Hashem elevou ele acima do mazal. Isso que diz Or HaChaim HaKadosh, esse passuca aqui. Tamim tiei Hashem Elokecha. Se você é íntegro com Hashem, confia nele, você vai estar. Não íntegro, tem dois lados aqui. Você, sua consciência, estar íntegra com Hashem, se apoiar em Hashem 100%, sem procurar videntes, bruxos, magos, espiritistas e todas essas coisas. Sem isso, então Hashem se conduz, você vai estar tamim. Você vai atingir Tmimut, vai atingir tudo de bom e do melhor. Assim como Avraham Avinu se conduziu com Tmimut, então mesmo que o mazal da pessoa, às vezes, mas o fato da pessoa se conduzir com Tmimut com Hashem, Hashem recompensa ele, pois Israel lemala mina mazal. Or HaChaim HaKadosh. Shabbat Shalom.